Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo vai tudo bem, graças a Deus. Aqui é Viviane do canal Viva Bolos e Receita e vim trazer mais uma receitinha para o canal. Como sempre, sempre fácil e deliciosa. E hoje a gente vai fazer uns delicioso picolé, gente, picolé de Oreo com ninho. Gente, vocês não vão precisar de molde. É um picolé super cremoso e bem recheado. E vamos lá dar início. Pronto, meus amores, o primeiro passo, a gente vai quebrar todas as bolachinhas, mas com o pacote fechado. Sim, lembrando, você compra o Oreo do sabor que você gosta, tá bom? E vamos lá dar uma quebradinha nas nossas bolachas. Eu vou fazer isso com todas elas e volto com vocês. Pronto, meus amores, essa embalagem de 90 gramas já tá todo partidinho. Aí a gente vai fazer dois picolés aqui, viu? Vamos reservar aqui. Assim vou fazer com todos. Pronto, meus amores. Vou colocar os ingredientes aqui na minha leiteira, que fica melhor de a gente colocar aqui nos pacotinhos. E vamos lá. Vamos precisar de uma caixinha de leite condensado. Uma caixinha de creme de leite, da marca da sua preferência. 4 colheres de sopa de leite ninho. Ou pode ser o leite em pó também, aí você quem sabe. 100 ml de leite integral. E agora a gente vai mexer bem, tá? Pronto, gente. Misture bem. E agora vamos colocar os palitinhos para colocar o líquido do nosso picolé, né? Agora você coloca o palito de picolé, gente. E quando a gente for colocando o líquido, a gente tem que ir ajeitando para ele descer, tá bom? E sempre deixa um pouquinho depois que encher tudinho, que ele desce mais para você completar. Ah, vocês estão vendo que estão descendo, né? Aí você vai fazer assim com todos e reservando, tá bom? Pronto, meus amores, já coloquei em todos. E agora vamos levar na geladeira por cerca de 2 a 3 horas. Vai depender da sua geladeira. E depois voltamos com o resultado. Pronto, meus amores, olha que maravilha do nosso picolé de Oreo. Vou abrir um aqui para vocês, como é fácil de abrir, tá? Você pega uma tesourinha e dá um cortinho assim, ó. Muito cremoso, viu, gente? Olha para aqui. Tá vendo, meus amores, como fica maravilhoso? Agora eu vou provar, né? Uma delícia, meus amores. Super cremoso, bem macio. E você, vai fazer ou vai ficar comendo com os olhos? Eu indico que você faça, viu? E você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe bastante curtida, compartilhe esse vídeo. E que Deus abençoe você e sua família. E fique com Deus. Tchau!